E aí galera, beleza? É o Coringa de volta para mais uma gameplay do Cuphead. Conseguimos mais um contrato e vamos embora para o próximo desafio ou a próxima fase, né? Eu já iniciei já no desafio, não quis falar para não atrapalhar, tava meio concentrado. Mas o shopping aqui para ver o que, é que tem aqui de interessante para comprar, para ajudar na próxima fase ou até no próximo desafio. Quatro moedas, eu não sei se eu vou usar. É, vou gastar as quatro e ficar sem nada mesmo agora. Saímos do shopping, agora vamos para a próxima missão aqui, o próximo desafio mesmo. Pera aí, deixa eu ver, eu acho que eu vou aqui mesmo. Eu acho que aqui deve ser desafio, velho. Lembrando que se você tá passando no canal, não tá inscrito, se inscreve no canal para não perder mais nenhum conteúdo. A brawl is surely brewing. Here goes. É desafio. Eu acho, né? É, até agora nada. Eu acho que foi algum tipo um bônus, alguma coisa. É, ganhei sem muito trabalho. Acho que foi tipo algum bônus. Esses carinhos é uma viagem, velho. Esses caras do Cuphead. Uma xícara. Será que posso mudar o visual dele, velho. Eu acho que aqui deve ser um desafio, eu acho. Aí, era desafio. Eu me ligo na viagem desse jogo aqui, velho. Desenho animado é. Os caras viajam, velho. Essa plantinha tá até samba, tá de samba. Deve ser o desafio brasileiro. Ó, e tá ficando um pouco mais complicado agora. Se continuar nesse ritmo, daqui a pouco ele morre. Ah,
meu tiro especial. Aí agora eu tenho Kamehameha. Caramba, velho, na hora certa eu ia levar dano. E ainda de quebra, ainda ganhei mais uma conquista. Desafio derrotado e você ganha consequentemente mais um contrato, né? Agora eu perdi as contas de quantos contratos a gente tem. I'm Mr. King Dice, I'm the gamest in the land. Never play nice, I'm the devil's right hand man. E aí galera, chegamos a outro nível, hein? Essa parte pelo menos eu não vi ninguém jogando. Também como eu queria jogar o jogo, também não fiquei assistindo vídeos e vídeos desse jogo de Cuphead. Porque senão ia ficar meio chato já saber o que ia acontecer. Eu vi um ou dois desafios que passei atrás, mas não cheguei a ver o desafio todo como era. Opa! Mais um desafio e esse é o gênio da lâmpada, hein? Já joga logo ali uma carinha de morte. Cara, muito bom, velho. O jogo é muito divertido. Eu mesmo tô amando jogar o jogo, velho. Poxa, velho. Nem pegou no cara lá, velho. Bateu antes, velho. Caramba, velho, não vai dar pra sair, velho. É muito tiro na tela, velho. Ai, porra, velho. De novo. Vacilo, velho. Olha que caramba, velho. Caramba, velho. Ei, velho, eu sabia que ia morrer, velho. Acho que cada vez que você vai morrendo, acho que vai ficando pior, mais difícil.
Rapaz, que vacilo, velho. Eu acho que reiniciei umas 4, 5 vezes nesse jogo, nesse desafio. Até agora foi o que mais deu trabalho pra ele. Até agora tudo bem, né? Vamos ver se continua desse jeito mesmo. Ainda tem um 3. 3 de HP. Tem um 2, só foi abrir a boca. Aleluia! Você quer morrer, velho. Esse desafio deu trabalho, viu? Rapaz, eu acho que eu reiniciei umas 4, 5 vezes. Você tá doido, velho? Mais outro bônus. Segundo bônus que ganhamos. Ganhamos mais outra xícara, número 2. É o especial, se eu não me engano, né? É o super. O 2. Vou usar ela pra ver aqui. Para a próxima fase aqui. Acho que é desafio agora. É desafio.
Caramba, quase me apertei ali, viu? É uma viagem esse jogo aqui, velho. Cara, que desafio interessante, velho. Até agora levando nas mãos, hein? Rapaz, especial é osso, hein? Esse especial é roubado. Caramba, o negócio fica na cola, velho. Caramba, eu sabia que ela tava dando. Não! Não! Caramba, não posso perder não, velho. Não posso perder não, não posso perder não. Morre, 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 desgraça. Aê! Morre! Quando eu digo morre, você tem que morrer, desgraça. Mais um contrato. Eu acho que deve ser fase essa, é fase. Acertar naquele olhinho ali no meio, ficar desviando pra cima e pra baixo pra não levar esse atrás, pra não pegar esse dano com os carros aí. É isso aí, tô indo bem. Ao som do Cuphead. Nas manhas pra não tá levando dano, pra não ficar voltando. Caramba, não só falar levei. Música.
fazer bestinha, mas... Não é bestinha não, o cara tem que se concentrar aqui nessa fase. Tem hora que... E tem hora que me atrapalha quando eu tô assim de cabeça pra baixo. Até que foi rapidinho, né? Usei o especial na hora certa. Bravo! Passei! Pessoal, eu vou encerrar o vídeo por aqui. O vídeo já se prolongou bastante. Eu vou pedir que quem estiver assistindo o vídeo aí no canal, se inscreve, compartilha com seus amigos. Deixa essa curtida aí que vai ajudar muito na divulgação do canal. Eu sou o Coringa. E até a próxima. Fui!